Gabi, Guilherme, Watson.
Foi do caralho. E olha essa roupa de pantaluva. Muito boa. Caralho, vamos aplaudir a nossa nova roupeteira. Arrasou na ideia do especial. Arrasou fazendo o figurino de todo o elenco. Me surpreendeu mais uma vez. Está de parabéns. E é isso. Dedicação. Porque você sabe que existia um outro dono na casa. Você veio substituir. Está à altura. E você está de parabéns. Você merece todo o mérito. Não é à toa que você é a nossa dó. Porque além de ser dó, ela é nossa. Assistente do palco, assistente de camarim, resolve tudo pra gente. E é isso. Parabéns, Núbia. Você merece toda a felicidade do mundo. E parabéns pra... E eu sou a boneca Barbie. Vai, faz o pedido. Caralho, que bolo gostoso. Olha o que você tá fazendo.